Você vem aqui desde pequenininho? É, desde 5 anos. 5? E você? Eu desde quando eu nasci. Foi um ceguinho. Que a gente fica de cabeça pra baixo na parada. E também subir corda, que a gente vai subir hoje. Se vocês estiverem aqui. E a nossa aula começa às 5h15. Eu gosto da parada dela, eu gosto de fazer oitavinho. Eu amo Minas, porque a gente existe e muito mais.